Olá pessoal, eu sou a Eliane Maia e hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha que eu já estava querendo trazer há muito tempo. É o geladinho gourmet de aipim, macaxeira, mandioca, não sei como vocês devem conhecer aí na cidade de vocês, mas aqui eu separei para 1 litro de base, eu separei 300 gramas de aipim. Eu tirei simplesmente esse aqui, ó. Esse meiozinho dele. Se vocês quiserem, vocês podem bater ele antes no liquidificador. Só que o meu tá tão bem cozidinho, tá bem macio, que eu vou já despejar ele junto com 1/3 de xícara de açúcar, meia caixinha de leite condensado e 1 xícara de coco que nós vamos acrescentar no final. Vamos lá? Eu vou bater primeiro aqui o aipim. Já volto. Olha, pessoal, a cremosidade desse geladinho. Desse recheio, olha para isso. Em si, o aipim, ele já dá cremosidade. Eu vou deixar no card aí a receita base com emulsificante e com liga neutra. Essa que eu tô usando é com emulsificante. Só que o aipim por si só, ele já deixa muito, muito cremoso. Vou deixar aí no card também a receita de um caldo de aipim com bacon e calabresa que eu já fiz, tá bom? Fiz a receita salgada e agora eu tô fazendo a receita doce. Só que, pessoal, quando vocês forem fazer sua base, seu recheio para o seu geladinho, e for um sabor que você não desconhece, que você nunca fez, exemplo, uma fruta, tipo abacate, ou a tapioca, que eu já dei a receitinha aqui no canal, ou mesmo a macaxeira, o aipim, é bom vocês experimentarem aqui, ó. Depois que vocês bateram tudo, eu bati 1/3 de xícara de açúcar, meia caixa de leite condensado, 1 litro de base e 300 gramas de aipim. Se eu colocasse mais, ia ficar muito grosso, muito pesado. Então, eu experimentei aqui e eu estou achando sem açúcar. Então, nesse caso, eu poderia estar acrescentando ou mais açúcar, que aí fica o critério de vocês, ou o restante da caixa de creme de leite condensado. Eu já tenho essa caixa aqui à metade, então vou terminar de colocar, mas vocês podem estar acrescentando, nesse caso aqui, para esse tanto que eu falei para vocês, 300 gramas de aipim e 1 litro de liga de base, vocês podem estar acrescentando 1 xícara de açúcar, tá bom? 1 xícara de chá de açúcar, porque vai ficar bem docinho. Por quê? Depois que ele congela, pessoal, o açúcar ele fica mais acentuado, ele não fica tão acentuado. Ele fica menos acentuado, né? Ele fica menos doce. Então, todas essas receitas você tem que fazer o teste antes, tá bom? E o meu coco, toda receita que vai coco, eu não coloco o coco para bater. Por quê? Se a gente põe um coco, é porque a gente quer sentir a textura do coco. E se você bota o coco para bater aqui, você vai tirar todas as características do coco. Ele vai ficar batido demais, então quebradinho demais, você não vai sentir. Então, eu vou bater aqui o leite condensado novamente, com mais um pouco de açúcar, e eu vou acrescentar o coco no final, só para misturar. Então, pessoal, olha como ficou. Olha a cremosidade. A espátula chega, fica branca. Olha que delícia. Agora eu vou acrescentar o coco. E não vou nem bater mais. Eu vou misturar com a espátula mesmo. Prontinho, misturei o coco. Olha que delícia. Se vocês quiserem, vocês podem bater por 5 segundos, só puxar mesmo, só para misturar. E aqui, gente, ele já é gourmet. Só que para ele ficar super gourmet, vamos fazer um juju gourmet nordestino arretado. Eu peguei os meus saquinhos aqui, ó. Em uns eu coloquei coco ralado. Em outros eu coloquei leite condensado. E em outros eu tenho essas rapadurinhas aqui de vários sabores, ó. E aí eu peguei e distribuí em alguns. Eu vou colocar rapadura. Eita, arretado! Será que vai ficar gostoso? Vamos ver, gente. Então vou terminar de preencher aqui e eu mostro pra vocês o resultado depois de gelado, tá bom? Então, pessoal, olha como ficou nossos geladinhos. Vou colocar pra gelar agora, mas esses são com rapadura. Aqui é rapadura de cacau, aqui é rapadura com cacau, né? Aqui é rapadura de cana-de-açúcar tradicional. Aqui eu coloquei uma cremosa de rapadura de gengibre. Com leite condensado, com coco. E aí eu vou colocar pra gelar agora. Eu coloquei uma fitinha aqui na ponta, que eu tenho alguns de tapioca, pra não confundir, porque a cor é bem parecida. E aí, quando tiver congelado, eu venho trazendo o resultado pra vocês. Mas a cremosidade está incrível, gente. Tá maravilhoso o sabor, já sem congelar. É isso aí, eu espero que vocês gostem. Tentem, pessoal, façam. É um modelo novo, é um sabor novo, né? Que vocês podem estar fazendo. Como ele é super cremoso, ele fica muito menos espumado, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, falem aí, deixem nos comentários o que vocês acharam. Dê sugestão de sabores, tem vários outros sabores incríveis para passar para vocês, tá bom? E eu espero que vocês gostem. Bye, bye!